Bom, pessoal, domingo, nosso dia de livro, de história, de revistas, tudo relacionado ao mundo do futebol, das camisas. E esse livro do Geraldo é um livro com todas as Copas do Mundo. É ótimo para quem está começando, sabe? É a história do Brasil em todas as Copas do Mundo, de 1930 até 2010. O Geraldo foi embaixador. Foi um cara muito influente aí, já é aposentado e fez esse livro que tem duas partes, tem uma parte em português e tem uma outra parte em inglês. Vejam vocês que eu comprei ele numa promoção em algum momento aí da minha vida por R$ 4,90. É um livro que já saiu patrocinado pela Vale do Rio Doce. O Geraldo é ex-funcionário da Vale. E o livro é muito interessante não apenas pelas histórias. Aqui tá, eu vou passar para a parte de português. Aqui, tá. Que a gente já está na parte de português. Ah, o livro é muito interessante, primeiro por todas as fotos. Essas fotos aqui do Brasil jogando aqui na viagem de navio aqui para ir para a Copa do Mundo de 34 é sensacional. E serve como referência de camisa e tudo. Agora, no final, ele vem falando da história do Brasil em todas as Copas do Mundo. E no final é muito bacana porque ele passa para dar alguns dados que é difícil da gente encontrar, né? O livro já está até desfazendo, mas aqui ó, livro colado, olha. Colado é um horror, sabe? Tinha que ter, aliás, colado não é um horror, tinha que ter sido uma cola melhor ou dar mais tempo de fazer a cola. Aqui ó, é esse aqui ó. O livro tem a lista dos 12 maiores artilheiros das Copas, dos maiores artilheiros por jogos, a performance de todos os campeões, gol a favor, gol contra, média de gol, tem por país também, qual país que teve mais gol, os países que tiveram mais até 2010, né, mais times na final, né, o Brasil é imbatível aí com 18, eu acho que agora. A Alemanha tem 17, né? Os jogos com maiores números de gol, as rodadas finais, todos os jogos das rodadas finais. Quer dizer, não é propriamente um livro de camisa de futebol, né? Mas assim, principalmente para quem gosta de dados aí sobre a Copa do Mundo, esse livro, mesmo já tão desatualizado, né? Já teve aí a Copa de 2014, esse livro é simplesmente imperdível. É isso aí. Muito obrigado.